responder essas perguntas, porque a Bíblia é muito específica a respeito de onde ele virá, o anticristo, o homem que o número é 666, o número do homem. A melhor notícia que eu posso te dar como Igreja do Deus Vivo é a seguinte: ainda que esse holocausto de terror, que é tão chocante, que vai além da descrição, que Jesus diz que é um período de grande tribulação, como o mundo nunca viu e que nunca vai ver outra vez, que se Deus não encurtasse os dias, nenhuma carne seria salva. Os tempos mais terríveis que o homem pode começar a pensar ou imaginar. Vocês que me assistem pela televisão podem dizer: Dimi Swag, eu não gosto de escutar isso. Isso soa como o dia da condenação, um pregador que só prega condenação. De alguma forma, a humanidade vai encontrar uma saída para o dilema no qual ele se encontra agora. Vai mesmo? A maior guerra armada que o mundo já conheceu está acontecendo. Os maiores armamentos ou as maiores fábricas no mundo estão construindo ou fazendo armas de destruição, armamentos, agora. E vai acabar no Armagedom. Vai acabar em uma piscina de sangue como a humanidade nunca viu antes. Vai acabar em um inferno e um horror que vai muito além da nossa descrição. Mas para a Igreja do Deus Vivo, não importa qual é a sua denominação, se você é protestante ou se você é católico ou se você é judeu, não importa qual é o seu nome, se você é salvo pelo sangue de Jesus, algo muito melhor está por vir na sua vida. Eu acredito que antes do homem do pecado ser revelado, antes do anticristo aparecer para conquistar e governar o mundo, ele não vai conseguir, mas vai tentar. Eu acredito que antes dessa matança do inferno e a ira de Deus ser derramada nesse planeta, porque já abandonou a Deus faz muito tempo, eu acredito que Jesus Cristo vai aparecer no céu. Glória a Deus. E que a trombeta do Deus Todo-Poderoso vai tocar. E que os mortos em Cristo vão ressuscitar primeiro. E depois nós que estamos vivos e permanecemos, vamos encontrar com eles nas nuvens para encontrar o Senhor nos ares. E então para sempre estaremos com o Senhor. E eu entendo hoje que muitos ensinam que a igreja, o corpo de Cristo, vai ter que passar pela grande tribulação quando o anticristo aparecer para dominar o mundo e Deus derrama a sua ira sobre esse mundo. Mas eu não acredito nisso. Não importa o que você escuta na sua televisão, não importa que tipo de pregador te diz que a igreja vai ter que passar por algum tipo de purificação e encontrar um anticristo. Eu não estou buscando o anticristo, eu estou buscando Cristo. Eu não estou buscando um buraco no chão, estou burando um buraco no céu. Eu não estou buscando morrer, estou buscando viver. Jesus está voltando, o príncipe da paz. E na sua Bíblia, no livro de 2 Tessalonicense, na carta do apóstolo Paulo, no segundo capítulo, ele é muito claro a respeito do arrebatamento da igreja antes do evento do anticristo. Senhor Jesus. E no segundo capítulo, no sétimo versículo, ele diz: porque já o mistério da injustiça opera. Em outras palavras, ele está dizendo aqui que quando ele vivia 2000 anos atrás, esse grande mistério das trevas, da injustiça, já operava. Então ele disse: somente há um que agora que vai reter até que do meio seja tirado. E a igreja é o corpo de Cristo. O único poder que retém o maligno hoje não é Washington ou não é Aroa. Eu garanto isso para você. O que mais retém a maldade nesse mundo ainda é a igreja do Deus vivo. Ainda é o corpo de Cristo. Ainda são as igrejas que esses homens de Deus pastoreiam.
ainda são pregadores do evangelho que estão por detrás do púlpito. E Amém. Ainda é você que carrega a sua Bíblia debaixo do braço e que tem a palavra dele escrita em seu coração. Essa é a coisa que mais retém o maligno no mundo hoje. Mas você está para ir embora. É verdade. Você está para ir embora. Você pode se preocupar com a recessão econômica, se você quiser. Você pode se preocupar com o comunismo, se você quiser. Você pode se preocupar com todos os tipos de dificuldades que estão acontecendo e vindo sobre esse planeta, e elas estão vindo. Pode me chamar de pregador de condenação, diga o que você quiser, mas eu prego a verdade e pode escrever que vai acontecer. Você, como filho de Deus, deve se preparar para uma coisa. Se prepare para um grande evento, e é o momento quando a trombeta do Deus Todo-Poderoso vai tocar, e a corrupção vai se vestir de incorrupção, e a mortalidade vai se vestir de imortalidade, e nós seremos transformados em um momento no piscar de olhos. Alguém perguntou de mim, Suega, você acredita nisso mesmo? Alguns de vocês me assistindo pela televisão podem dizer que isso é a coisa mais ridícula que você já ouviu. É como uma novela de ficção científica. É como se algo tivesse saído de um livro de quadrinhos. Você está me dizendo, Jimmy Swagger, que de toda a nação na face da Terra, que vários seres humanos em alguns instantes vão sumir desse mundo, vão deixar de lado esse corpo mortal e vão ser transformados instantaneamente, e o Deus Todo-Poderoso vai levá-los, e até os mortos vão se reunir com a sua alma e com o seu espírito, e vão se encontrar em algum lugar nos portais da glória, e milhões vão embora desse mundo. Me escute, eu não estou te dizendo isso na autoridade de um livro de ficção científica, mas eu estou te falando na autoridade da imutável palavra do Deus Todo-Poderoso, que não pode mentir e que vai acontecer. Jesus está voltando. Me desculpe se eu fiquei muito empolgado, tá? Me desculpe se alguns de vocês, membros de igreja que não deram um aleluia faz 15 anos, ficam meio chocados quando eu me alegro com isso. Me desculpa, me desculpa. Porque eu estou falando de algo que vai ser uma terra onde não vamos mais chorar, onde não vamos mais ter os corpos doentes, onde não vamos passar noites solitárias, e corações não vão estar quebrantados. Não vai mais haver a morte, ninguém vai morrer. E Ele vai limpar as lágrimas dos nossos olhos. E as coisas velhas vão se passar. E glória a Deus, porque vamos estar com Jesus para sempre e para sempre. Senhor, isso é melhor do que Atlantic City. Isso é melhor do que Reno. Isso é melhor do que Las Vegas. Isso é melhor do que ganhar em uma loto. Eu estou falando de algo que vai acontecer e que vai ser a maior reunião que a humanidade já testemunhou. Uau. O Holiday Inn não vai ser capaz de hospedar essa convenção. O grande e poderoso Hilton não vai conseguir também. Nós vamos ter as estrelas como os nossos degraus. E depois da Via Láctea, e vamos entrar nas portas daquela cidade, lavados no sangue do Cordeiro. Glória. Alguns de vocês estão assentados aí no seu sofazão aí em casa, e você coloca o seu queixo no seu peito e você olha para mim aí de trás dos seus óculos e diz: eu queria acreditar nisso. É mais fácil acreditar nisso do que acreditar no republicano, ou então no democrata, ou qualquer tipo de governo que eles têm aqui no Canadá. É mais fácil acreditar nisso, porque isso não pode mentir. Louvado seja o nome de Jesus. Essa foi a minha introdução para essa noite. Aleluia. Louvado seja Deus. Vocês cristãos podem comprar essa fruta seca e comida seca e se esconder em uma caverna se quiser, com alguns feijão seco e pacote de feijão, e ficar ali escondido com algum tipo de porco na lata se quiser. Mas eu estou me preparando para coisas melhores. Eu estou me preparando para me assentar em uma mesa
que é Jesus quem vai colocar diante de mim. Aleluia, eu estou pronto. Quero ver Jesus. Aleluia. Lopé, eu te amo, mas você está errado a respeito da igreja passar na grande tribulação. Aleluia. Louvado seja o nome de Jesus. Mas esse mundo que vai sobrar... Não, eu estou me preparando para coisas melhores. De trás dos seus óculos. Não tem como. E diz, eu queria acreditar nisso. É mais fácil acreditar nisso do que acreditar no republicano, ou então no democrata, ou qualquer tipo de governo que eles têm aqui no Canadá. É mais fácil acreditar nisso, porque isso não pode mentir. Louvado seja o nome de Jesus. Essa foi a minha introdução para essa noite. Aleluia. Louvado seja Deus. Vocês cristãos podem comprar essa fruta seca e comida seca e se esconder em uma caverna se quiser, com alguns feijão seco e pacote de feijão, e ficar ali escondido com algum tipo de porco na lata se quiser. Mas eu estou me preparando para coisas melhores. Eu estou me preparando para me assentar em uma mesa que é Jesus quem vai colocar diante de mim. Aleluia, eu estou pronto. Aleluia. Aleluia. Louvado seja Deus. Pé, eu te amo, mas você está errado a respeito da igreja passar na grande tribulação. Aleluia. Louvado seja o nome de Jesus. É, meus irmãos calvinistas. Mas esse mundo que vai sobrar... Eu acho que alguns de vocês estão falando, você não me provou nada disso na Bíblia? Calma que eu vou. Porque já o mistério da injustiça opera, somente há um que agora o retém até que do meio seja tirado. Essa é a igreja. O Espírito de Deus vai nos remover. O oitavo versículo diz, e então será revelado o iníquo. Agora, isso é um inglês bem sensível. Qualquer um pode entender isso, não antes, mas depois, não durante, depois que a igreja se for. Então o iníquo será revelado, a quem o Senhor desfará pelo assopro da sua boca e aniquilará pelo esplendor da sua vinda. O anticristo vai aparecer depois que a igreja do Deus vivo tiver sido retirada. Vai ser o melhor tempo para ele. Agora, o corpo de Cristo é a força que retém o maligno nesse mundo. Depois que o corpo de Cristo for removido, essa força que retém for removida, Satanás, vendo a sua oportunidade através do anticristo, da besta, o pequeno chifre em Daniel, o filho da perdição, vai aparecer. De onde ele virá? No livro de Daniel, no sétimo capítulo, nós lemos de onde ele virá, pelo menos começa a nos dizer. Daniel capítulo 7, versículo 7 e 8. Depois disto, eu continuei olhando nas visões da noite. Daniel 7, 7 e 8. E eis que o quarto animal, terrível e espantoso e muito forte, o qual tinha dentes grandes de ferro, devorava e fazia em pedaços e pisava aos pés o que sobejava, era diferente de todos os animais que apareceram antes dele e tinha 10 chifres. Dessas bestas representando impérios específicos que estão por vir para essa terra, vistos por Daniel, há mais ou menos 2.500 anos atrás, 2 milênios e meio atrás, todas as bestas eram parecidas com essa que temos aqui, um leão, um urso, um leopardo. Mas essa besta indescritível era diferente de qualquer coisa do planeta Terra ou qualquer coisa que o ser humano já viu. Ele disse que era terrível e era muito forte e que tinha dentes grandes de ferro. Devorava e fazia em pedaços e pisava aos pés o que sobejava. E era diferente de todos os animais que apareceram antes dele. Era o grande Império Romano, que veio, governou o mundo por mais ou menos 1.500 anos, maior e mais poderoso do que qualquer outro império que o mundo já conheceu até aquela época.
estava governando com uma ferocidade e um poder quando Jesus nasceu em Belém através da Virgem Maria. E ele adicionou mais algumas palavras. Ele disse que tinha 10 chifres. Ele disse: eu considerei os chifres, eu não podia entender essa besta com 10 chifres. Ele disse: eis que entre eles subiu outro. Olhe para isso agora. Entre eles subiu outro chifre pequeno. Esse chifre pequeno é o anticristo. Sabemos, por causa dessa passagem, que o anticristo vai vir de algum lugar no antigo Império Romano. O antigo Império Romano que um dia vai voltar e até agora está começando a se formar. Cobria a maioria do oeste europeu, algumas partes do leste europeu, incluindo Iugoslávia, Tchecoslováquia, Polônia, Bulgária, Romênia e por aí vai. Cobria o Oriente Médio. Cobria a Turquia, o país que agora conhecemos como Iraque, Irã, e cobria partes do Egito e o norte da África. Cobria a maioria do mundo civilizado daquela época, indo até a Índia e a China. E Daniel disse que no meio deles, daqueles 10 chifres, querendo dizer aquelas 10 nações que vão sair desse antigo Império Romano que está por vir, saiu no meio deles outro chifre pequeno, o anticristo. Então sabemos que ele está vindo de alguma área ali. Ele não vai vir dos Estados Unidos. Ele não virá da União Soviética. Então ele diz, Daniel capítulo 8, versículo 8 e 9. E o bode se engrandeceu sobremaneira, mas estando na sua maior força, aquele grande chifre foi quebrado. E no seu lugar subiram outros 4 também signos para os 4 ventos do céu. Agora, antes de ler o 9, eu quero dizer o seguinte. Ele está falando aqui a respeito do grande império da Grécia que veio antes do Império Romano. O grande império que veio de Alexandre o Grande, que deu o mundo Sócrates, Aristóteles, Plutão, que venceu o grande império persa e literalmente mudou a maneira do mundo de pensar. E deu ao mundo a democracia e também a cultura grega que nós vivemos nela até mesmo nos dias de hoje. Roma nunca melhorou aquilo, apenas absorveu na sua lei moral. Alexandre o Grande foi um dos generais mais poderosos que já viveu. Ele morreu com 32 anos e 8 meses. Sua mãe disse que o pai dele era um dos deuses gregos, Zeus, o deus da guerra. Naturalmente ela estava errada. Mas o que ela não sabia, o que o Alexandre o Grande não sabia, era que a tremenda habilidade militar que ele tinha, destruindo o poderoso Império Persa, conquistando o mundo inteiro em plena juventude, mas com uma habilidade que vai além da imaginação. A razão pela qual ele foi capaz de fazer isso, a razão pela qual ele tinha tanto poder, a razão pela qual ele tinha uma estratégia militar tão boa, era porque havia um anjo caído, demoníaco, maligno e muito poderoso, que ajudava muito Alexandre o Grande nas suas conquistas. A Bíblia fala disso, eu vou ler a passagem logo logo. Mas essa é a razão pela qual ele fez rapidamente. Daniel viu como um leopardo com 4 asas nas suas costas que corriam por cima da civilização, estabeleciam os antigos caminhos e ia conquistando o mundo conhecido daquela época e levou o seu reino até a Índia, quase até a China. E começou uma nova era, uma era de cultura e aquilo que o mundo considera como iluminação.
Dizem que o grande chifre foi quebrado, que Alexandre o Grande morreu. Alguns dizem que ele morreu bebendo. Alguns dizem que ele foi envenenado. Alguns dizem que ele morreu de sífilis. Mas com 32 anos e 8 meses, o maior general que o mundo já conheceu, talvez desde aquela época ou até hoje, morreu. Então Daniel diz no versículo 9, e de um deles, ele usa o termo para... E de um deles saiu um chifre muito pequeno. Do que é que ele está falando aqui? Quando Alexandre o Grande morreu, um grande poder veio no lugar para controlar o seu reino. Ele tinha grandes generais e 4 daqueles generais. É isso que significa quando fala outros 4 também insignes. Esses 4 homens tomaram o controle do seu império em suas mãos e dividiram em 4 países: Egito, Grécia, Turquia e Síria. E dessa divisão veio Cleópatra, que é famosa através de Hollywood, Ptolemy, que governava o Egito, o rei do sul. E então Daniel disse que de um deles veio um pequeno chifre. Então disso nós sabemos que ele meio que estipulou que a vinda do anticristo será de um desses 4 países: do Egito, da Grécia, da Turquia ou da Síria. Pois ele disse abertamente, e de um deles, e a história grava exatamente de onde era esse país. E quando você menciona o Egito, o mesmo território de hoje é o que era na época. A mesma coisa com a Grécia e mais ou menos a mesma coisa com a Turquia. A Síria hoje em dia é bem mais diferente. A Síria na época incluía o Iraque, o Irã, a área onde esteve a Babilônia um dia. E o Khomeini agora reina com poder no Irã e no Iraque, é claro, onde Babilônia um dia esteve. E em Daniel capítulo 11, ele nos diz de qual país o anticristo vai vir. Daniel 11, versículo 40 e 41. Ele disse, e no fim do tempo, significando durante o período da grande tribulação, um pouco antes de Jesus voltar, um pouco antes do Messias voltar para resgatar a pequena Israel. E no fim do tempo, o rei do sul, quer dizer o Egito, quando usa esses termos, rei do norte, rei do sul, quer dizer em relação à gloriosa terra de Israel, sul de Israel, norte de Israel, e diz, no fim do tempo, o rei do sul, quer dizer o Egito, lutará com ele. Vai haver uma guerra entre o Egito e o anticristo quando ele aparecer. E diz que o rei do norte se levantará contra eles com carros e com cavaleiros e com muitos navios e entrará nas suas terras e inundará e passará. E entrará na terra gloriosa, quer dizer, Israel. Muitas pessoas leem essa passagem e pensam que está falando da Rússia Soviética. Eles pensam que o rei do norte é a grande União Soviética com o seu poder, mas não é disso que está falando aqui. Está falando aqui daquilo que está ao norte, imediatamente ao norte de Israel, que é a Síria. E lembre-se, a Síria que Daniel estava falando incluía a Síria de hoje, o Iraque e o Irã. Então, de algum lugar naquela parte do mundo, da Síria, Iraque, Irã, o anticristo vai aparecer. Em algum lugar daquela parte do mundo que está fervendo nessa noite, literalmente fervendo com ódio, um ódio contra Israel que não se pode descrever, lutando entre si, mas daquela área aonde derramam bilhões e bilhões de dólares por causa daquele petróleo, vai vir o anticristo. Ele vai aparecer. Agora, qual o objetivo dele?
O que ele quer? Vai ser o desejo dele dominar o mundo, agora em Apocalipse capítulo 17, versículo 8. Eu vou explicar algo para você que talvez alguns de vocês já leram faz muito tempo e sem entender o que significa. Apocalipse, capítulo 17, versículo 8. João, na ilha de Patmos, com mais ou menos 100 anos de idade, escreve essas palavras. Ele as escreveu há 2000 anos atrás e disse: a besta... Antes dele fazer a leitura do texto, você que deseja se especializar na área escatológica, em escatologia bíblica, se você quiser fazer um curso comigo de teologia, você vai se tornar um mestre na área da escatologia. Mensagens como essa, que não se pregam mais. Mas se você deseja se especializar no livro de Daniel, no livro de Apocalipse, no livro de Ezequiel, e se especializar na interpretação das profecias escatológicas, olha, você pode estudar conosco, é só acessar o nosso site ou entrar em contato no número da nossa secretaria, que está mostrando aqui. Ou, se quiser, gratuitamente, nós temos aulas de escatologia ao vivo todas as segundas-feiras aqui no nosso canal, tá bom? Em um período curto, tá bom? Apenas esse mês aqui nós temos... estamos ministrando gratuitamente aí todos os adventos. E nós estamos estudando sobre as sete, agora sobre as sete dispensações. Você pode ir no nosso canal e eu tenho aí também aí 5 horas explicando de Gênesis ao Apocalipse sobre as sete dispensações. Vai na nossa playlist e na playlist aqui do nosso canal está escrito playlist sobre as sete dispensações. Eu vou estar falando sobre esse assunto muito importante. Importante, assiste aí depois novamente. Seja cheio do Espírito Santo. Que viste foi, esse não é o anticristo. O termo besta é usado sinonimamente com alguns indivíduos. Ele sendo de um outro mundo ou ele sendo desse mundo. Ele disse, a besta que viste foi e já não é. Esse é um termo estranho. O que é que significa? Foi e já não é. E há de subir do abismo e irá à perdição. E os que habitam na terra, cujos nomes não estão escritos no livro da vida desde a fundação do mundo, se admiraram vendo a besta que era e já não é. Isso é estranho. O que é que isso quer dizer? Será que ele está falando duas coisas? Era, não é e ainda é? O que Daniel está falando aqui é o seguinte, quer dizer, João, na ilha de Patmos, o anjo caído que ajudou e deu força a Alexandre o Grande enquanto ele conquistava o mundo daquele dia, que deu a ele a habilidade que ele tinha para fazer o que fez. E então, quando Alexandre o Grande morreu e o poderoso Império Romano tomou controle, usa o termo e não é. Nos dias de João, aquele anjo caído não estava ajudando a ninguém. E ainda está. Ele será aquele que vai voltar, esse anjo poderoso com Satanás como seu mestre. Como ele ajudou Alexandre o Grande, ele vai ajudar muito ao anticristo. Com um poder que vai fazer com que o mundo inteiro se maravilhar. Agora, ele vai ajudá-lo a fazer o seguinte. Em Daniel capítulo 7, versículo 20, nós lemos o seguinte. E também a respeito dos 10 chifres que tinha na cabeça e do outro que subiu, e diante do qual caíram 3, significa 3 países que vão cair enquanto o anticristo os derrota na batalha. Isto é, daquele que tinha olhos, agora é o anticristo, e uma boca que falava grandes coisas, e cujo parecer era mais robusto do que os dos seus companheiros. Basicamente, todos os televisores desse mundo vai passar... Esse homem, enquanto ele fala da sua capital, primeiramente na Babilônia e depois de Jerusalém.
ele vai passar nas grandes redes de televisão do mundo, a CBC, a NBC, CBE, EBS, e vai aparecer na televisão francesa, italiana, toda a rede de televisão do mundo inteiro. O homem vai se maravilhar e os jornais vão escrever a respeito da visão que ele tem. Esse homem vai ter uma personalidade tão forte que ele vai literalmente hipnotizar a humanidade. O mundo inteiro vai se maravilhar com seu poder de persuasão. Vão haver inúmeras coisas escritas sobre o seu respeito. Toda revista e todo jornal vai escrever sobre esse homem. Mas o que eles não sabem é que ele, o poder que ele tem vem do inferno. Quem deu foi Satanás. A sua visão são espíritos demoníacos guiados pelo um anjo caído, enquanto ele faz sua última aposta, Satanás, de tentar dominar o mundo. E em Daniel 7:25 diz, e proferirá palavras contra o Altíssimo. Sendo o que eu sou, de pé diante de milhões de pessoas pela televisão. Essa televisão, essa programação alcança mais pessoas todo domingo do que todas as igrejas pentecostais nos Estados Unidos e no Canadá juntos. E por causa disso eu vejo uma tremenda ira, realmente uma raiva de Deus, quando eu recebo as ligações e as cartas de pessoas em lugares de responsabilidade, ali mesmo na mídia, que fazem tudo o possível para diminuir a Deus e falar contra Ele. Outro dia mesmo escreveram um artigo a respeito desse evangelista aqui e me difamando da maneira mais suja possível. Me chamaram de quase todo o nome que alguém pode chamar e fui ridicularizado porque eu fiz somente uma coisa. Eu disse para o meu povo que eu acredito em toda a Bíblia. E depois eu disse que Jesus Cristo era a única resposta para o mundo, a única resposta para a humanidade inteira. E porque eu disse isso, e porque eu disse que acreditava na Bíblia inteira, eles me ridicularizaram. Eles me trataram como se eu fosse algo ridículo, estúpido, absurdo ou maluco, um doido. Isso é só o começo. É só o começo, não vai melhorar. Essa é a razão pela qual algo em mim está clamando. Eu estou indo muito além do meu limite físico, fazendo tudo que eu posso fazer para levar esse programa para todo o país do mundo, porque nós não temos muito Amém. Tempo de sobra. Amém. Satanás está mandando suas tropas, Jesus está voltando, e o que fazemos, temos que fazer rápido. Porque esse ataque que vem da mídia, esse ataque que vem de oficiais do governo. Parece até o Brasil. Porque forças em nossos governos, o seu e o meu, estão tentando fazer do mal algo bom e algo bom algo ruim. Meu Deus. Há um ataque concentrado que está começando contra o Deus Todo-Poderoso e vai acabar apoiando o anticristo. Isso que eu acabei de ler para você há um instante atrás. E proferirá palavras contra o Altíssimo. Vai haver em toda a revista do mundo, em todos os jornais e em todos os televisores, palavras contra essa sujeira que vai apoiar as perversões e as coisas das trevas e as coisas do maligno que vão estar passando na sala da nossa casa. Já começou hoje, está entrando em nossa sala através da televisão, a sujeira, a podridão, tentando fazer com que o adultério seja algo normal, que a perversão seja algo normal, que o sujo seja limpo, quando na realidade é sujo, é porco, e o Filho de Deus é considerado ridículo.
É só o começo. Só o começo. E proferirá palavras contra o Altíssimo. Exatamente. Ele vai fazer aquilo que está no coração da maioria do mundo. Existe um ódio. Eu estou falando de um ódio, eu não quero dizer um desgosto, eu estou falando de um ódio fervoroso no coração da maioria das pessoas, até nos Estados Unidos e no Canadá, contra Deus e contra Jesus Cristo. Um ódio. Eu fui até um país, há pouco tempo atrás, eu estava de pé em uma esquina, era noite, câmeras de televisão estavam lá para gravar uma greve da reunião. Eu não sabia o que estava acontecendo, eu estava passando por ali e um homem, eu estou na televisão naquela nação, e um homem veio até mim, nunca se apresentou nem falou nada e começou a xingar a Jesus Cristo com toda a palavra suja que podia sair dos seus lábios. Esse espírito é o espírito da iniquidade, que Paulo diz que opera nos seus dias e está preparando a hora, no momento quando o anticristo começar a passar nos sistemas de satélite do mundo, todo televisor na face da terra vai passá-lo e se colocar de pé com um olhar demoníaco nos olhos, que vai literalmente hipnotizar centenas de milhões de pessoas. E ele xingou o príncipe da paz e blasfemou a Deus e balançou o seu punho. E de repente, no mundo inteiro vai haver uma crescente de gritos, de aclamação. Terror sobre terror, eles se juntam a ele. Enquanto ele fala coisas contra Deus. Capítulo 8, versículo 11. 8:11. E o bode se engrandeceu sobremaneira. O ego. A humanidade quer ser Deus. Hollywood envaidece a carne, envaidece. Hollywood glorifica a carne, o olhar altivo, a bela face, colocada diante do mundo, diante dos nossos jovens como um exemplo. O ego do homem, o político que vende a sua alma. Nossa. Para ganhar os votos dos pervertidos e dos omissos. Meu Deus. Isso vai acabar no anticristo, enquanto ele, ele vai fazer. Infelizmente, a pequena Israel, a qual o mundo deve tanto, vai pensar que ele é a resposta para os seus problemas. A pequenina Israel, que Jesus disse: eu vim em nome do meu Pai, vocês não me recebem, mas um outro vocês receberão. E ele vai se exaltar. Isaías vai gritar para o mundo: esse é o nosso Messias. Você vai até Cuba hoje e a foto do Castro está em todo lugar. Esse é o espírito. Verdade. Você vai para a União Soviética e a foto do Brezhnev está em todo lugar. Se você tivesse ido à China, há 10 anos atrás, a foto de Mao Zedong estaria em todo lugar. Nessa noite, um outro Deus na China está tentando ir ao poder, mas só existe uma foto para colocar na China. Eu estive diante daquilo e li no livro de João, e as pessoas estavam na praça em Pequim, onde eu li que Jesus disse que quem beber dessa água vai ter sede outra vez, mas quem beber dessa água que eu vou te dar, você nunca terá sede. Aleluia! Esse espírito que
está na humanidade de uma forma que sempre quer ser Deus, é. Esse vai ter poder como nenhum outro teve, fora Jesus Cristo. Ele vai colocar sua estátua enquanto ele quebra o seu pacto de 7 anos sem agredir a Israel. Ele vai quebrar no meio das semanas de Daniel, 7 anos. Depois de 3 anos e meio ele quebra. E naquele templo que vai ser reconstruído, como vai acontecer, eu não sei. E bem nesse momento, enquanto eu estou pregando e você assiste isso na TV, vai ter acontecido em algum momento no passado enquanto eu digo isso. Mas o presidente Reagan está dando seu plano para a paz no Oriente Médio. O senhor Reagan está errado, eles não vão aceitar o seu plano. Israel não vai aceitar. Os árabes não vão aceitar. Porque não é de acordo com esse livro aqui. Israel não vai desistir da Cisjordânia, que foi dada a eles por Abraão, Isaac, Jacó, José, Isaías, e Jeremias e Ezequiel. Os árabes estão dizendo hoje que o plano dele é bom, mas não é bom o suficiente. Eles estão dizendo que nós queremos toda a Cisjordânia e também queremos parte de Jerusalém. Essa é sua chave. Israel vai morrer antes de entregar essa parte. Mas de alguma forma o anticristo vai resolver esses problemas. Construir um templo. Israel vai começar a oferecer sacrifício, então ele vai mostrar quem ele realmente é e colocar uma estátua de si mesmo no Santo dos Santos. E vai ser capaz de falar como seu falso profeta possesso pelo demônio. Vai dar essa força a ele, poder que vem de Satanás. Daniel 8, 24 e 25. E se fortalecerá o seu poder, mas não pela sua própria força, significa que Satanás vai ajudá-lo e destruirá maravilhosamente, prosperará e fará o que lhe prover e destruirá os poderosos e ao povo santo Israel. 25, e pelo seu entendimento também fará prosperar o engano na sua mão. Não significa que, sabe, as coisas que eles vão fazer vão prosperar. Não, significa que o engano é que ele vai ser o mestre do engano e vai enganar o mundo. Daniel capítulo 11, versículo 37. E não terá respeito ao Deus de seus pais, nem terá respeito ao amor das mulheres. O que significa aqui não ter respeito ao amor de mulheres? Ele está falando de Jesus Cristo nascer da Virgem Maria. Daniel 11:38. Mas em seu lugar honrará a um Deus das forças. Tudo que condiz à guerra vai ser o seu Deus. E agora terminando, o que vai acontecer com ele? Esse homem do pecado, o pequeno chifre em Daniel, o filho da perdição, a besta, o anticristo, o mau pastor, o iníquo, Gog. O que vai acontecer com ele? Daniel 7:26 diz assim: mas o juízo será estabelecido, falando de Deus. Me escute você pela televisão. Se você está pecando e nada vai acontecer, eu tenho uma notícia para você. Deus está de olho em você, ele sabe o que você está fazendo e um dia você vai ser julgado. Você pode ser julgado agora e permitir que esse juízo venha sobre Jesus Cristo. Aceite a ele como seu salvador e um dia você vai ser julgado por Jesus Cristo, porque o juízo será estabelecido. E eles tirarão o seu domínio para o destruir e para o desfazer até o fim. Ele não vai conquistar o mundo. A pergunta é feita: será que os Estados Unidos e o Canadá vão tomar a marca da besta? Eu não sei, não posso responder isso. Mas eu sei que ele não vai conseguir conquistar o mundo inteiro. Daniel 8:25. A segunda parte do versículo. E aqui chegamos ao fim. Ele vai ficar tão poderoso diante dos seus próprios olhos que também vai se levantar contra o príncipe dos príncipes, mas sem mão será quebrado. Quando ele se levantar contra Jesus,
é aí que ele vai ser derrotado. Porque o Jesus que ele vai tentar enfrentar não vai ser o Jesus que andou na terra da Galileia. Não vai ser o Jesus que a criança vem e senta no seu colo. Ou que transformou água em vinho na festa de casamento em Caná da Galileia. O que você está dizendo, Jimmy Swagger? Ah, é o mesmo Jesus, mas agora... Agora... João, na ilha de Patmos, o descreveu. Ele disse, eu vi... E os seus olhos eram como chamas de fogo. Glória a Deus. E seu cabelo e sua cabeça eram brancos como a neve. Aleluia! E o seu pé era da cor de bronze. E quando ele falava, era como se o som de muitas águas, era como se o Niagara Falls... Ah, o Jesus que eu estou falando é Deus! Ele é Deus! Ele é Deus! Ele é Deus! Aleluia! Aleluia! Eu estou falando do Jesus que venceu a Satanás, aquele que venceu a morte e aquele que venceu todo o pecado. Aleluia! Eu estou falando a respeito do campeão de todo o universo. Eu estou falando a respeito daquele que disse que haja luz e houve luz. Eu estou falando a respeito daquele que pegou o pó da terra e ele juntou e ele soprou e o homem se tornou uma alma vivente. Eu estou falando daquele foi quem estabeleceu os rios, quem criou as montanhas e o oceano e fez as estrelas brilharem. Glória, glória, glória. Eu estou falando daquele que é chamado de maravilhoso e poderoso Deus. Aleluia! E os governos do mundo vão estar sobre os seus ombros e do seu reino não vai ter fim. Ah, o Hitler não conseguiu, mas Jesus vai conseguir. E a sua palavra vai cobrir a terra, assim como as águas cobrem o mar. E o seu reino vai durar e viver e brilhar para sempre, sempre. Me perdoe se eu estou muito empolgado. Me perdoe se isso me deixa feliz. Me desculpa se eu te perturbo. Eu estou falando de um que o nome dele é mencionado e todo anjo se dobra. E todo joelho se dobrará. E todo demônio vai se dobrar. O anticristo vai se dobrar. E Satanás vai se dobrar aos seus pés e clamar santo. Ele é o príncipe dos príncipes. Ele é o Deus dos deuses. Ele é o Senhor dos senhores. Ele é a majestade e todo o poder. Ele é o meu salvador e o meu redentor. Ele é o meu rei. Ele me lavou, ele me limpou com o sangue precioso dele. O príncipe dos príncipes. O príncipe dos príncipes. Aleluia! E o povo de Deus diz aleluia. E o povo de Deus diz glória a Deus. E o povo de Deus diz louvados são aqueles que adoram o Senhor, o seu Deus. Porque verdadeiros e justos são os seus juízos. Pois julgou a grande prostituta que havia corrompido a terra com sua fornicação. E das mãos delas vingou o sangue dos seus servos. E outra vez disseram aleluia. Aleluia! Aleluia! Glória! Levante suas mãos e adore a Ele. Louve e adore a Ele. Glória a Deus. Rei dos reis e Senhor dos senhores, o mais belo entre os milhares, a estrela da manhã, aquele que era, que é e que há de vir.
Ele que era. Só Jesus pode curar os corações quebrantados. Pode iluminar um cemitério cheio de covas. Pode colocar um brilho nos olhos do órfão. Pode elevar o homem acima das trevas e colocar seu pé em uma rocha firme. Somente Jesus. Somente Jesus. Então estive olhando, Daniel 7:11. Não é maravilhoso como o Espírito Santo quis colocar essa última passagem a respeito do anticristo aqui, nos dois números que falam de vitória, 7 e 11. Eu nunca joguei dados naquela mesa de veludo lá em Las Vegas. Eu nunca nem vi aquelas da Atlantic City. Mas esse 7-11 vai ser vitorioso, amigo. Daniel 7 e Daniel 11. Então eu estive olhando por causa da voz das grandes palavras que o chifre proferia. Ele vai falar coisas grandes. Estive olhando até que o animal foi morto. E o seu corpo desfeito. E entregue para ser queimado pelo fogo. Encontrei sua graça, e ela está completa. Ele supriu toda necessidade. Enquanto eu estava aprendendo com Jesus, eu me libertei. Verdadeiramente livre. Vocês que me assistem pela TV, ou é Jesus Cristo ou é o anticristo. Não há outra alternativa. Ou é o homem do pecado ou o homem da redenção. Verdade. Ou é o Deus desse mundo ou o Deus do céu. Qual vai ser a sua escolha? Qual a sua escolha? Abaixe sua cabeça, por favor. Aleluia, Jesus. Querido Deus, Criador do céu e da terra, aquele que dá vida eterna, o Senhor que andou no meio das chamas de fogo e que fala do teu trono, assim como João, o teu apóstolo, disse: ora vem, Maranata, vem Jesus. Se mova nessa noite, querido Deus, para que eles entrem. A tempestade do Armagedom está vindo. Os fortes ventos da adversidade estão soprando. É tarde. Oh, Deus, é muito tarde. Deus, com uma convicção poderosa, venha sobre esses que nos assistem. Fale com a alma imortal deles. Fale com eles aqui, hoje, Senhor, em Toronto, no Canadá. De cabeça baixa e olhos fechados, eu sinto a presença de Deus de uma forma tão poderosa que hoje, o que eu disse há um momento atrás para o pessoal da televisão, eu digo para você. Ou é Jesus Cristo ou o anticristo. Qual vai ser a sua escolha? Tempos ruins estão para vir. De muita ira, a palavra diz. Seu único refúgio é Jesus. Quantos aqui nesse estádio hoje, escute com cuidado, essas serão as palavras mais, ou as palavras mais importantes que você já ouviu em toda a sua vida. Escute com cuidado. O povo de Deus está orando, em silêncio, é claro, mas quantos aqui agora, nesse grande ginásio, podem dizer: Jimmy Swagger, não estou vivendo bem. Se Jesus voltasse agora, eu não estaria pronto para encontrá-lo. E evangelista, eu quero me preparar.
Você pode orar por mim? Quantos aqui hoje podem levantar as mãos? Eu não vou te envergonhar. Eu não estou vivendo da maneira certa de me suegra. Ore por mim. Eu quero ver sua mão. Levante ela lá em cima primeiro. Estou vendo. Deus ama o seu coração. Aqui nas arquibancadas da esquerda, quantos podem levantar a mão? Levante bem alto, rápido. Eu preciso de oração. Eu não vou te envergonhar. Eu não vou te fazer assinar nada, nem fazer parte de nada. Eu quero que você reconheça sua necessidade por Jesus. As mãos estão se levantando. Obrigado. Aqui na direita. Quantos? Enquanto eu começo por aqui, eu estou vendo. Obrigado. Levante a mão. Obrigado, obrigado, obrigado. Continue levantando até lá em cima, desde lá de cima até aqui embaixo. Jovens e velhos também. Negros, brancos, filhos, filhas, pais, mães, vocês, levantem as mãos. Levantem, obrigado. Aqui dos lados. Eu quero todos aqui nessa grande assembleia que se levante, por favor. Se levante aqui, por favor. Você nunca ouviu um pregador fazer um apelo para você, pela sua alma, como esse aqui faz hoje. Eu já implorei a Deus para me dar força. Os pregadores têm orado e chorado por mim. Eu agradeço a Deus pelo que eles fizeram. Todos vocês aqui hoje, que levantaram a mão, eu quero pedir para que você venha de onde você está. Seja lá de cima, lá em cima, dos lados, aqui no lugar principal, onde quer que seja. Se coloque de pé bem aqui. Tomás e as garotas vão cantar agora. Nunca vai haver outro momento como esse. É Jesus Cristo ou é o anticristo? Você pela televisão. Você não está aqui conosco, é claro, em Ontário, no Canadá. Mas onde quer que você esteja, Deus está. E Ele vai entrar em seu coração. Agora é o momento. Agora é o tempo oportuno. Hoje é o dia para se ser salvo. Enquanto eles cantam, todos vocês que levantaram as mãos, venham. Venham rapidamente. Eles estão descendo nos corredores. Estão vindo. Para aquele que pode lavar toda mancha, limpar de todo pecado. Ainda que os seus pecados sejam como a escarlata, eles serão brancos como a neve. Ainda que sejam vermelhos como o carmesim, serão brancos como a lã. Me acompanhe, por favor, Charlie. Enquanto eles vêm, eu quero cantar uma parte da sublime graça, quão doce é o som que salvou um pecador como eu. Só uma parte, por favor, Thomas. Até aqui. Mas o mais maravilhoso do nosso grande Redentor é que alguns de vocês podem dizer: eu queria poder estar aí, irmão Swagger. Mas o principal é que Ele está onde você está. Eu quero que todos vocês que vieram até a frente, eu quero que vocês olhem para o irmão Swagger por um momento, por favor. Eles ainda estão vindo. Estão vindo. A Bíblia diz que eles vão vir do norte, do sul, do leste, do oeste. Eles virão de toda tribo, de toda língua. Eles virão lavados no sangue do Cordeiro. A primeira coisa que eu quero dizer a todos vocês, e eu pedi a Deus para me dar as palavras específicas enquanto eu estou aqui, enquanto você cantava. A primeira coisa é que Deus ama a todos vocês. Obrigado. Ele planejou isso, agora escute com cuidado. Você está aqui não é um acidente, não só aconteceu. Você está aqui porque o grande Deus do céu, que julga todas as coisas, olhou para o seu coração e deu instrução para o Espírito Santo. Aleluia! O xerife do céu. Prenda aquele rapaz e traga-o para mim. Você está aqui porque anjos estão para falar o seu nome enquanto escrevem no livro da vida do Cordeiro que você foi redimido pelo sangue do Cordeiro. Todos vocês aqui, os jovens, os velhos, os grandes, os pequenos, o preto, o branco, o marrom, o vermelho, seja quem for, que veio até aqui na frente e está aqui agora, não saiam daqui até vocês serem cheios. Não saiam daqui vazios.
Vocês podem beber da fonte nessa noite. Agora, eu não posso te dar a salvação, nem esses graciosos ministros do Evangelho que estão aqui comigo. Sua resposta não é o homem, é Jesus. Eu sou apenas uma voz e eu direciono você. Mas Ele é o caminho, a verdade e a vida. Você pode não entender tudo que vai acontecer com você hoje à noite, mas você não tem que entender todas as coisas. Você só tem que aceitar. Jesus chama isso de nascer de novo. Eu nunca encontrei um termo melhor. Nenhum homem encontrou. Nasceu de novo. Maridos vão ter novas esposas depois dessa noite. Esposas vão ter novos maridos, pais, novos filhos, filhos, novos pais, vizinhos, outros novos vizinhos. Porque Ele disse, para aqueles que vêm até mim, eu dou a eles poder de se tornarem filhos de Deus. Eu vou fazer a oração do arrependimento e você pela televisão, você vai me ouvir e eu quero que você, como eles, orem comigo. Eu gostaria até que vocês dissessem em alta voz, vocês não têm que dizer isso, mas eu quero que você diga, pois vão ser as maiores palavras que você já disse. E se você acreditar, a vida eterna vai ser sua. Abaixe sua cabeça, por favor, todos vocês. Esse é o maior momento da sua vida. Você vai falar disso para sempre. Jesus vai entrar em seu coração. Agora vamos orar. Repita comigo e acredite de todo o coração. Querido Deus do céu, eu venho a Ti em nome de Jesus. Eu me arrependo dos meus pecados. Eu me arrependo pela rebelião, pela desobediência, pela teimosia. Perdoa-me, por favor. Lava-me. Com teu sangue precioso, de toda a injustiça. Estou cansado da minha vida antiga. Eu quero vida eterna. Eu quero vida eterna. Eu me prostro aos pés do Redentor do mundo. De acordo com a palavra de Deus. Romanos capítulo 10. Com a minha boca, eu confesso Jesus Cristo em meu coração. Eu acredito que Deus ressuscitou a Jesus dentre os mortos e Ele vive nesse momento na frente desse pessoal e do mundo inteiro e do Deus do céu. Eu aceito Jesus Cristo como Salvador, e eu vou viver para Ele, servi-Lo, adorá-Lo e obedecê-Lo, de acordo com a Sua palavra, que não pode mentir. Eu sou transformado, estou lavado, estou limpo, estou redimido, eu estou salvo. Aleluia! Louvado seja Deus! Louvado seja Deus! Louvado seja Deus, louvado seja Deus. Glória a Deus. Sempre. Antes dele fazer a oração final, lembra que eu falei para vocês, qual vá numa igreja e que pregue sobre a vinda de Jesus. Qual a igreja que você vai estar pregando sobre a vinda de Jesus? Eu automaticamente trouxe aqui, deixa eu mostrar para vocês, sábado, eu vou estar falando sobre esse assunto aqui, ó. Aqui é o material, aqui é as apostilas para os alunos, certificado de participação. Esse assunto aqui, ó. As sete plano divino, ó. Tá vendo? Aqui, ó. Eu vou estar falando dia 25 do 5, né? É às 19 horas, tá bom? Então eu vou estar ao vivo falando exatamente sobre as sete dispensações. Esse aqui é o material que está sendo impresso aqui, desenvolvido, a apostila
E eu vou estar falando sobre a vinda de Jesus Cristo. Aqui é a capa, né? Se você quiser aprender um pouco mais sobre este assunto maravilhoso, eu convido você para sábado às 19 horas. Eu vou estar ao vivo aqui no nosso canal, nesse seminário, tá bom? Eu vou estar transmitindo ao vivo, então vem aprender um pouco mais sobre esse assunto tão maravilhoso, que é falar sobre a volta de Jesus Cristo. Acabamos